Fala, meu povo, tudo bem? Espero que tenham passado aí bem esse período curto, né, de intervalo entre os semestres. Estamos aqui iniciando o segundo semestre do bacharelado interdisciplinar em Ciência e Tecnologia do Mar, no curso de graduação do Instituto do Mar da Universidade Federal de São Paulo. Hoje aqui com uma aula do segundo módulo de funcionamento da vida, onde estudamos aí as células, principalmente as células eucariontes, o funcionamento padrão de uma célula. Bom, nesse segundo módulo vamos ver alguns tópicos mais aprofundados, né, um pouco mais avançados, e os conhecimentos que vocês desenvolveram no primeiro módulo se farão então necessários, parte das membranas, expressão gênica, e assim por diante. Bom, sugiro que vocês deem uma olhada na apresentação do módulo, onde vocês vão poder aí ver como nós organizamos a distribuição dos tópicos, né, dos conteúdos que serão estudados, e que participem aí do momento síncrono que teremos toda semana, às quartas-feiras, agora no segundo semestre. Mas vamos já iniciar o assunto. E eu já vou passar aqui para o meu cantinho. Muito bem. Então, na aula de hoje, vamos falar sobre as mitocôndrias, essa importante organela das células eucariontes, responsável aí pelas conversões energéticas, né? Vocês certamente já ouviram falar que as mitocôndrias são responsáveis pela respiração celular, e a gente vai estudar agora aqui e ver efetivamente o que significa isso. Como acontece esse processo de respiração? A verdade é que as mitocôndrias, elas são responsáveis por uma boa parte do catabolismo, as reações de degradação de moléculas para a liberação de energia para a célula. Vocês já tiveram aí uma introdução ao metabolismo no primeiro módulo, vocês já viram a via bioquímica da glicólise, onde a molécula de glicose é transformada, né, por enzimas para originar moléculas de piruvato, num processo que gera aí duas moléculas de ATP, ou adenosina trifosfato, certo? Perfeito. Bom, o piruvato, ele vai entrar na mitocôndria e passar por uma outra série de reações, resultando aí na síntese de mais de 30 moléculas de ATP. Então, essa parte que acontece na mitocôndria é impulsionada pelo oxigênio. Portanto, chamamos essa parte de metabolismo aeróbio, enquanto que a glicólise, que acontece no citosol, é a parte anaeróbia. Pelos números que eu apresentei por cima, já podem perceber que o ganho energético que a mitocôndria proporciona às células eucariontes é fantástico, né? Células que não têm mitocôndria, usando apenas a glicólise e a anaeróbia, portanto, vão conseguir sintetizar 2 ATPs, opa, 2 por molécula de glicose, enquanto que aqui na mitocôndria o processo é realmente muito mais significativo. Mas então vamos ver algumas características gerais destas organelas e passaremos então depois, abrindo aí a possibilidade para que vocês depois estudem o ciclo de Krebs, a cadeia respiratória com a fosforilação oxidativa, né? Fosforilação, adição de fosfato. Você tem uma adenosina difosfato, adiciona mais um e trifosfato. Perfeito. Bom, as mitocôndrias, elas são organelas formadas por mais de uma membrana. Membranas biológicas, como estudamos aí no primeiro semestre, dupla camada de fosfolipídios, com proteínas inseridas nessa dupla camada. Mas as mitocôndrias vão apresentar uma membrana interna e uma membrana externa, logo, duas membranas, uma por dentro da outra. A mitocôndria também tem genoma próprio, ela tem o seu próprio DNA, muito similar a um DNA bacteriano, né? Um DNA dupla hélice, porém circular, ele fecha o círculo sobre si próprio. E também temos nas mitocôndrias os ribossomos. Bom, se há genoma
e a ribossomos, como vocês viram no primeiro semestre, com genoma, as enzimas apropriadas para fazer a transcrição e os ribossomos para fazer a tradução, isso indica que a mitocôndria tem capacidade de produzir as suas próprias proteínas, tá? A membrana interna da mitocôndria, ela é muito especializada para fazer as conversões energéticas, usando aí de um processo que nós chamamos de acoplamento quimioosmótico. E essas características levaram aí ao desenvolvimento da teoria de que a mitocôndria tem uma origem evolutiva extracelular, tá? Que vocês já estudaram isso em biodiversidade, certamente quando estavam olhando os cloroplastos, né, para a evolução e surgimento das diferentes espécies de algas. Os cloroplastos, da mesma forma que as mitocôndrias, também têm duas membranas. Na verdade, os cloroplastos têm um terceiro sistema membranoso aqui dentro, que é o sistema tilacoide, a membrana interna e a membrana externa. Enquanto que as mitocôndrias têm apenas a membrana interna, dobrada com as cristas, e a membrana externa. Mas nas duas organelas é a membrana interna que é especializada nas conversões energéticas, no cloroplasto para a fotossíntese e nas mitocôndrias para a respiração celular, né? Que agora eu vou chamar de cadeia respiratória ou cadeia transportadora de elétrons, que culmina com a fosforilação oxidativa. Bom, então, de onde vem essa questão da origem evolutiva extracelular, né? De que essas organelas teriam surgido num processo de endossimbiose. Aqui tem uma figura que ilustra uma fagocitose. Como vocês podem ver, na fagocitose, a membrana celular envolve a estrutura que está sendo fagocitada. Isso aqui poderia ser, por exemplo, uma bactéria, encosta na membrana. O citoesqueleto da célula vai projetar a membrana, formando aqui os pseudópodos, até fechar a membrana aqui em cima. E a organela, a bactéria que estava fora, agora estará dentro da célula, encapsulada por um pedaço de membrana plasmática. Então, nesse caso, essa membrana externa, ela vem da membrana plasmática. E a membrana interna vem do próprio organismo que está sendo fagocitado. Como eu acabei de comentar, é a membrana interna de mitocôndrias e cloroplastos que é especializada nas conversões energéticas. Isso, associado ao fato dessas organelas terem seu próprio genoma, seus próprios ribossomos e conseguirem sintetizar muitas das suas proteínas, embora não todas atualmente, mas esse conjunto de evidências levou ao desenvolvimento desta teoria. As mitocôndrias, elas são organelas dinâmicas. Elas podem sofrer fusão, duas mitocôndrias podem se juntar, resultando em uma única mitocôndria, que depois irá ajustar o seu tamanho, bem como podem sofrer fissão. Uma mitocôndria pode sofrer divisão, originando duas. E assim é ajustado o número de mitocôndrias às necessidades energéticas das células, tá? Temos aqui algumas imagens de microscopia eletrônica em sequência que registram, né, as etapas desse processo. Aqui na microscopia eletrônica, tudo que está aqui em escuro são mitocôndrias, tá? Elas têm normalmente um formato alongado, mas também o formato das mitocôndrias pode sofrer alterações. E o que vocês observam aqui, que algumas estão bem circulares e outras mais alongadas, isso depende do plano do corte que gerou a imagem. Existem centenas a milhares de mitocôndrias no citoplasma das células eucariontes, dependendo do tipo celular. Cada mitocôndria vai ter aí de duas a mais ou menos 10 cópias do DNA mitocondrial, né, do genoma mitocondrial. De modo que quando ela sofre uma fissão, cada nova mitocôndria tenha pelo menos uma cópia deste genoma. O genoma da mitocondrial, ele tem cerca aí de 16.500 bases, né, que codificam aí 22 dos RNAs transportadores e 13 das proteínas que fazem parte dos complexos proteicos da cadeia respiratória.
Entretanto, isso não é suficiente. Atualmente, muitas proteínas mitocondriais são codificadas pelo genoma nuclear. Bom, esse genoma mitocondrial, ele não tem mecanismos de reparo. Ele está mais exposto às espécies reativas de oxigênio, visto que é dentro da mitocôndria que o oxigênio é convertido em água e acaba gerando aí os populares radicais livres, né, que nós chamamos de espécies reativas de oxigênio. Então, essas duas características levam aí ao que o genoma mitocondrial esteja sujeito a uma maior taxa de mutações, tá? A maioria dos genes mitocondriais não tem introns. Similar também a um genoma bacteriano. Os ribossomos também são similares aos das bactérias e ligeiramente diferentes ao do ribossomo eucarionte com relação à sua constituição. E o genoma mitocondrial tem uma herança predominantemente materna, visto que no zigoto a maioria das mitocôndrias vem do ovócito, né, e não do espermatozoide. Bom, basicamente, de uma forma simples, temos uma membrana externa, que é lisa, uma membrana interna, que é toda sanfonada, organizando as cristas, um espaço entre essas duas membranas que contém um líquido, esse espaço é chamado de espaço intermembrana ou intermembranoso, e o líquido que está dentro da membrana interna é chamado de matriz mitocondrial. A membrana externa é lisa e bem permeável, de modo que a composição do espaço intermembrana é muito similar à do citosol. A membrana interna é altamente impermeável, tá? Garantindo aí uma composição diferenciada para a matriz mitocondrial. Aqui na matriz mitocondrial, nós temos as enzimas do ciclo de Krebs e de outras vias do catabolismo, tá? E o espaço intermembrana, então, muito similar ao citosol, como comentei, devido à permeabilidade da membrana externa. Por que a membrana externa é tão permeável? Porque ela é rica nas proteínas porinas. As porinas são proteínas que têm uma estrutura em folha beta, né, um barril beta, que está inserido na membrana e que permite a passagem do citosol para o espaço intermembrana de uma série de pequenas moléculas, como monossacarídeos, por exemplo, todos os íons, água em abundância. Então, isso resulta aí na permeabilidade da membrana externa. Já a membrana interna, ela é formada por um tipo de fosfolipídio diferente dos demais fosfolipídios das células eucariontes. Esse fosfolipídio, que é chamado de cardiolipina, ele tem quatro resíduos de ácidos graxos. Vocês vão lembrar que lá no, deixa eu ver aqui, nas membranas tradicionais temos uma dupla camada, dois ácidos graxos no fosfolipídio superior, dois ácidos graxos no fosfolipídio inferior. Pois aqui a cardiolipina tem quatro cadeias de ácidos graxos. Então, isso resulta num maior componente hidrofóbico. Consequentemente, uma maior impermeabilidade para essa membrana. Também é na membrana interna que estão as proteínas da cadeia respiratória ou cadeia transportadora de elétrons, bem como a enzima ATP sintase, que fará a síntese do ATP. Bom, essas dobras da membrana interna aumentam muito a sua superfície. Uma vez que é nessa membrana que temos a cadeia transportadora de elétrons e a enzima que sintetiza ATP, quanto mais dobras, mais membrana, quanto mais membrana, mais ATP sintase e mais síntese de ATP. A matriz mitocondrial contém então uma série de elementos necessários para as vias catabólicas que ali ocorrem, como por exemplo a beta-oxidação dos ácidos graxos, né? Catabolismo de ácidos graxos, que está o catabolismo de lipídios, a enzima que remove aí um carbono, né, do piruvato, piruvato descarboxilase,
e todas as enzimas do ciclo do ácido cítrico, ou ciclo de Krebs. Também é na matriz da mitocôndria que está o genoma, os ribossomos, os RNAs transportadores e outras moléculas. Já o espaço intermembrana, como acabamos de comentar, tem uma composição similar ao citosol. Uma série de proteínas da mitocôndria não é sintetizada pelos seus próprios ribossomos. São codificadas pelo genoma nuclear e, como nós vimos lá na aula do primeiro módulo de organização citoplasmática, né, a síntese e distribuição das proteínas, as proteínas que vêm para o interior da mitocôndria, elas precisam passar por esses transportadores de membrana, o transportador da membrana externa e o transportador da membrana interna. Já as proteínas da membrana externa entram no transportador, o transportador abre e elas difundem lateralmente para a dupla camada lipídica. Por exemplo, as purinas, as aquapurinas. E aqui na membrana, as purinas da mitocôndria. Aqui na membrana interna, eita, não está pegando meu mouse aqui para apontar para vocês. Mas aqui na membrana interna, as proteínas da cadeia respiratória, elas vão atravessar o transportador externo, agora sim, e quando estão passando pelo transportador interno, ele se abre e a proteína difunde lateralmente. Então, assim são colocadas as proteínas das membranas mitocondriais codificadas pelo genoma nuclear. Aqui, um exemplo, um esquema da membrana celular e aqui internamente a membrana da mitocôndria, a organela que estamos estudando. Então, os lipídios, em amarelo aqui, ácidos graxos, entram na célula, passam pelo citosol, entram na mitocôndria e aqui dentro da matriz mitocondrial, as enzimas da beta-oxidação irão converter os ácidos graxos em acetilcoenzima A ou acetil-CoA. Já para os carboidratos, o processo começa com a absorção do monossacarídeo. Por ser extremamente hidrofílico, precisa de transportadores específicos na membrana celular. Nós vimos que a glicose é absorvida, como ocorre a absorção dos elementos combinado com sódio nos cotransportadores, né? Uma vez no citosol, a glicose passa pela glicólise, convertida ao piruvato, gerando dois ATPs. O piruvato, então, entra na mitocôndria, é descarboxilado e convertido em acetilcoenzima A. Essa molécula é um intermediário do metabolismo, tá? Ela é formada a partir da degradação de lipídios, de carboidratos e, inclusive, de alguns dos aminoácidos. E é o acetilcoenzima A que vai alimentar o ciclo de Krebs, ou ciclo do ácido cítrico, que vocês estudarão em detalhes com a professora Andresa. Esse aqui é o ciclo, então, uma série de reações bioquímicas, onde são removidos aí os outros dois carbonos do grupamento acetil e gerados moléculas de NADH e FADH2, que são transportadores aí de elétrons e de prótons para a cadeia respiratória. A cadeia respiratória, então, que nesse exemplo, né, ácidos graxos gerando acetilcoenzima A, que é membrana na matriz da mitocôndria, piruvato gerando acetilcoenzima A, ou acetilcoenzima A no ciclo de ácido cítrico, tá? Lembrem, gente, glicose é carbono, oxigênio e hidrogênio, tá? Se nós estamos expelindo CO2, dióxido de carbono, o carbono e o oxigênio a gente solta para a atmosfera. E os prótons do hidrogênio, bem como os elétrons que faziam as ligações químicas, são então captados pelo NAD, que vai virar NADH, e pelo FAD. E esses transportadores é que vão alimentar a cadeia transportadora de elétrons, tá? Com bombeamento de prótons aqui, o chamado acoplamento quimio-osmótico, tudo isso impulsionado pelo oxigênio. Isso aqui vocês vão estudar em detalhes com a professora Andresa, não precisamos aprofundar agora nessa introdução à mitocôndria e ao metabolismo energético.
Aqui um detalhe, né, do NADH doando os elétrons para o primeiro complexo da cadeia. O elétron é transportado pelas proteínas da cadeia até o oxigênio, enquanto os prótons são bombeados para o espaço intermembrana. Então, esses complexos aqui, chamados citocromos, eles vão bombear prótons da matriz mitocondrial para o espaço intermembrana. Cada vez que o elétron passa pelas proteínas, do NAD ou do FAD, NADH ou FADH2, para o oxigênio, ocorre o bombeamento de vários prótons. E isso cria um gradiente na membrana interna da mitocôndria. Tá? Como ela é altamente impermeável, esse gradiente ele permanece ali. E não há possibilidade mínima do próton voltar. Por maior que seja a diferença de concentração, ele não consegue atravessar de volta para a matriz. Com a grande quantidade de elétrons que é passado aqui pelo processo, né, sempre que a gente inspira o oxigênio puxa os elétrons aqui, tá, convertendo o NADH em NAD, enfim. Quanto mais elétrons passam, maior a diferença de concentração dos hidrogênios e maior a tendência desses prótons de hidrogênio, né? Vamos lembrar bem, o hidrogênio é o primeiro átomo da tabela periódica. Ele tem um próton e um elétron. Se o elétron é doado aqui para o oxigênio, o que sobra é o próton do hidrogênio apenas. Esse excesso de prótons concentrado gera essa energia potencial, eles tendem a voltar para a matriz, né? Porque na matriz praticamente não há mais próton, todos os prótons estão sendo bombeados para o espaço intermembrana e eles voltam. Aqui, só mostrando aqui o processo do acoplamento quimio-osmótico, tá? Então, deixa eu mostrar novamente aqui. O elétron é transportado através desses transportadores para o oxigênio. E os prótons são bombeados para cá, gerando aqui um gradiente eletroquímico. Esse gradiente eletroquímico vai criar uma pressão osmótica que vai ser acoplada à síntese de ATP. Como é que esses prótons vão conseguir voltar para a matriz? Através desta proteína aqui, chamada de ATP sintase, faz síntese de ATP, aqui na a membrana interna da mitocôndria. Aqui a primeira porção da proteína e aqui essa cabeça da proteína que está posicionada já na matriz. Sempre que os prótons passam por aqui, eles geram as modificações estruturais necessárias nessa proteína, aproximando aqui o adenosina difosfato do terceiro fosfato, criando as condições necessárias para a fosforilação. Então é o fluxo retrógrado aqui dos prótons do espaço intermembrana de volta para a matriz, que proporcionam aí as alterações conformacionais da ATP sintase para que ela possa fosforilar o ADP em ATP. Tá? Mas aqui mais uma figura do mesmo exemplo, vários prótons concentrados no espaço intermembrana, eles fluem de volta aqui para o interior da matriz. E o adenosina difosfato é fosforilado, gerando o ATP. Os detalhes desse processo vocês verão na outra semana, após estudar o ciclo de Krebs, tá? Então, o ciclo de Krebs ele pega moléculas que foram formadas na glicólise, na degradação de lipídios, na degradação de aminoácidos. Então, o ciclo de Krebs é uma via que congrega aí, né, diferentes vias de catabolismo. Ele direciona tudo isso para a membrana da mitocôndria. O ciclo de Krebs vai alimentar a cadeia respiratória. A cadeia respiratória cria o gradiente eletroquímico, gerando aí uma pressão osmótica e na volta dos prótons temos a fosforilação do ADP. Então é esse acoplamento, né, do transporte de elétrons gerando o gradiente eletroquímico. E quando esse gradiente é desfeito, essa energia utilizada para gerar o ATP, isso é que nós chamamos de acoplamento quimio-osmótico. E assim é gerado a grande maioria
dos ATPs das células eucariontes. Nas células que não há mitocôndria, como as bactérias, por exemplo, também tem acoplamento quimioosmótico. Só que estas proteínas que transportam elétrons e a ATP sintase estão posicionadas na membrana celular das bactérias. Mas esse processo do acoplamento quimioosmótico, ele é um processo fundamental para a vida no planeta Terra, porque ele acontece nas células bacterianas, ele acontece nas mitocôndrias da célula eucarionte e ele também acontece no processo de fotossíntese, que é uma reação fundamental para a existência de vida no planeta Terra e que nós vamos estudar daqui a 2 semanas. Então, revisem bem a aula de hoje aí. Eu estou dando aqui uma introdução ao acoplamento quimioosmótico. A professora Andresa irá aprofundar esse acoplamento quimioosmótico na aula de cadeia respiratória e fosforilação. E depois eu volto aqui para dar os detalhes do acoplamento na síntese estimulada pela luz. Bom, a mitocôndria tem outras funções além de fazer o catabolismo de carboidratos, lipídios, convertendo a energia na síntese de ATP. Mitocôndria também está relacionada ao processo de apoptose, que é a morte celular programada. Inclusive, a apoptose, vocês vão estudar na última aula desse módulo, esse semestre agora, a aula de morte celular, onde vocês vão estudar as diferentes formas pela qual a célula morre, necrose, apoptose. Vocês vão ver isso lá no final do módulo, tá? Então fiquem com a gente aqui. Mas uma das formas da célula iniciar o processo de morte programada, que também é muito importante nos organismos pluricelulares, é através das mitocôndrias. Uma das proteínas da cadeia respiratória, chamada citocromo C, essa proteína é liberada da membrana, interrompendo o transporte de elétrons e congregando as enzimas que vão iniciar o processo de morte da célula. Bom, então nós falamos aqui brevemente sobre o que é a mitocôndria, qual a sua importância, como é a estrutura da mitocôndria, a membrana externa, a membrana interna com as cristas, que são nas cristas da membrana interna que estão as proteínas de transporte de elétrons e também ATP sintase. Falamos que é na matriz da mitocôndria que estão as enzimas do ciclo de Krebs. E, por fim, chegamos aqui nessa curiosidade do. Detalhamos, passamos, apresentamos a vocês o acoplamento quimioosmótico e, por fim, essa informação sobre a relação da mitocôndria com uma das formas de iniciar a morte programada da célula. Esse assunto ele está disponível em todos os livros de biologia celular, tá? Eu deixo aqui como sugestão para vocês o livro Biologia Celular e Molecular do Junqueira e Carneiro, esse que está aqui projetado no slide, é o capítulo 4, o capítulo sobre mitocôndrias, né, aqui na nona edição. Esse livro está na plataforma da biblioteca virtual aqui da Unifesp, onde todos vocês têm acesso. Então, esse é o livro que eu estou recomendando para complementar o estudo desta aula. Esse é o capítulo, tá? Vocês vão ver lá o sumário, a apresentação da mitocôndria, vai falar das membranas, vai explicar todo esse processo, vai explicar com mais detalhes do que eu comentei aqui, tá? E a continuação desse assunto vocês verão então com a professora Andresa, o ciclo de Krebs, a cadeia respiratória. E depois deixarei aqui para vocês também um roteiro de estudo, uma atividade avaliativa e nos vemos no encontro síncrono, na aula síncrona, tá? Por favor, compareçam todos lá. Vamos iniciar aí com os dois pés esse semestre, né? Não é pé direito nem pé esquerdo, vamos iniciar com tudo. E vamos juntos até o final. Fiquem bem,
Qualquer dúvida, vocês têm o meu contato, têm o apoio da monitoria e façamos todos aí um excelente semestre. Até a próxima, pessoal!